E aí, gurizada, aqui é o Pampa, e mais um gameplay, mais um episódio de Sonic and All-Stars Racing Transformed. Este é o 13º episódio, vamos continuar no World Tour, né, ou no nosso campeonato mundial. O personagem que ganhou pra hoje, né, pra ser o piloto de hoje, é exatamente esse que foi destravado, né, no episódio passado, o amigo, né? Então, vamos lá, vamos aqui continuar, porque lembrando, nós temos que conseguir as 32 estrelas aqui pra poder ir pro próximo World Tour e daí ter a chance de liberar mais dois personagens. Então nós vamos ser obrigados aqui a continuar pra conseguir as 32 estrelas, apesar de já ter liberado o amigo. Então, vamos ver aqui, ó. Aqui a gente já conseguiu 3 estrelas, né? Eu já tinha conseguido previamente. Aqui 2, a gente avançou aqui. Aqui 2 estrelas, aqui 2 estrelas. Aqui em cima 2 estrelas, aqui liberei ele, né? Aqui eu não fiz. E se eu fizer aqui, vai ter outro evento embaixo, ó. Vocês estão vendo? Aqui uma corrida. E... pera aí, meu, esse negócio tá enlouquecendo. Esse... aqui tem dois... já conseguimos 2 estrelas e aqui nenhuma. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos liberar aqui, ó. De fazer o de baixo. E depois fazer... nossa, o negócio mexe muito rápido. Depois fazer esse e aí avançamos o cadeadinho. Então, temos 3 eventos aqui. Como faltam... são 32 estrelas. E faltam, nós temos só 13, faltam 19. Então, hoje nós vamos fazer 5 eventos no médio para conseguir 10 estrelas e aí encerramos o episódio, beleza? Então vamos fazer essa aqui. Ó, no médio, né, para conseguir 2 estrelas. Conforme eu já expliquei no episódio passado, né? Vamos de amigo. O amigo, cara, eu já joguei com ele nas copas para aumentar o nível e a gente já tem todas as opções aqui, ó. Então, vamos de Speed, que é um boost bom pra ele, né? Um mod, digo. Um mod bom pra ele. Pra quem não sabe quem é o amigo é um personagem num jogo da SEGA, tipo o Guitar Hero, só que ele usava as maracas, né? Os chocalhos dele. Um jogo de 15 anos atrás, mais ou menos. Eu vou botar um link aí na descrição de um gameplay pra quem quiser ver. Então, deem uma olhada na descrição. E deem uma olhada na descrição também pra votar no próximo... no piloto do próximo episódio, ok? Mesmo esquema do episódio passado, certo? Então, bora. Já falando demais, vamos para a treta. É uma corrida, a gente tem que chegar entre os 3 primeiros, então de boa. Vambora. Pronto, já erguei os motores. É um barco a vapor, dá licença. É um barco a vapor. O veículo aquático dele. Então vambora. Agora mudou pro trem. E é de brinquedo também, né? Vocês estão vendo que tem uma corda ali. Vambora. A gente só precisa ficar entre os 3 primeiros, né? Vamos ver no final do evento qual é a consequência disso, né? Vamos lançar um ventinho ali no General Winter. Sai da frente, meu filho. Mega giro. Dá licença que isso aqui é meu, ó. Ah, eu errei. Droga. Quem é que pegou? Maldito. Foi o Team Fortress que pegou. Nossa, os caras estão se fogueteando aí com essas bolas de neve. Eu já tô em primeiro. Cuidado aí. Pô, ninguém vai bater no meu peixe, cara. Aproveitar isso aqui, dar uma manobra. Largar um ventinho aqui. Aqui a gente pode dar uma manobra. Aqui, ó. E é importante porque no finalzinho pode ser que a gente precise. Vambora. Aqui também dá pra dar uma manobra. Ah, não deu. Mas dá. É que eu errei. Tem que ser no momento exato ali. Aqui é tranquilo, a gente dá uma manobra e vambora. Essa corrida aqui, como vocês estão vendo, não tem parte aérea, né? Então é só água e... nossa! Ai, meu Deus! Vamos tentar desviar aqui dos totens, beleza. Vambora, amigo! E o nome do jogo do cara é Samba de Amigo, né? Por isso que o nome do episódio é Samba de Amigo. E também... por causa do carnaval, né, cara? Vou jogar tudo pra trás aqui.
Também por causa do carnaval, né? Essa semana foi o carnaval. Hoje é quinta. Terça-feira terminou o carnaval, então... Foi o dia principal de carnaval, vamos dizer assim. Olha, lá sempre em cima das abelhas. Passei as abelhas tranquilamente. Manobra. Largar o ventinho aqui. Aqui a manobrinha. Vambora. Cadê o cara? Não saiu lá do portal ainda. Ah, droga, não consigo. Com ele eu não tô conseguindo dar essa manobra, mas com outros dá. Vambora. Não vou arriscar mais. Bom, a gente não vai passar mais ali mesmo, porque essa aqui é a última volta. Vambora. O amigo anda com esse trenzinho dele aí, meu. Vocês pensam? Passei lá com a ninja. Ah, quem é que largou as abelhas, cara? Passei pra essas abelhas fedorentas aí. Vou largar aqui pra trás, não sei se vai pegar alguém, mas eu larguei. Pegou lá, ó. Ai, meu Deus, pegou essa bola, bateu em mim. Vambora. Fogo! Não vai pegar ninguém, eu tô muito na frente, ó. Manobra. Toma aí pra trás. Aí, acertei. Acertei o Football Manager. Football Manager, que é um dos personagens que ainda não foi escolhido na série, né? Então, está aí para a votação. Beleza, eu tinha que chegar entre os três primeiros, cheguei em primeiro. E aí está o amigo com suas maracas, né? Que são esses chocalhos doidos aí. Eita, ele faz a saudação ali com seu sombreiro. De boa. Muito bem, senhor amigo. Tá, não vai subir mais nível, porque já tá no nível máximo mesmo, então. Vamos ver o que que abriu ali embaixo agora, cara. Ó. O que que é isso aqui? Cassino. 99 tokens. 99 moedas. Eu não sei o que é, vamos ver o que é isso. Ah, isso aqui é pra gente rodar o negócio pra ganhar alguma coisa pro próximo evento. Ok. Eu ganhei drone, beleza, então. Agora o próximo é aqui, né? Então vambora. No médio também. Vamos para o segundo evento do dia. Já tá. É, já tá no speed, vambora. E agora sai com o drone. Será que dá pra gente ir sempre ali pegar o negócio ali, rodar o negócio? Acho que sim. Vambora. Liguei os motores, partiu. Exatamente, ó. Agora eu tenho. Eu vou largar isso em quem? No Beat, que não foi ainda também na série. Ai, errei o negócio aqui. Não! Droga! Eu vou de ré agora. Não, não deu. Não consegui controlar. Tá de boa. Não nos afetou muito. Roda aqui. Pega o negócio aqui. E agora sai que nem um louco. Dá licença. Eu já tô em segundo. Olha, é a Amy que tá aqui na frente. Vamos lá, Amy. Ah, droga. Eu passei pra primeiro bem na hora que eu larguei o drone, droga. Olha essa curva perigosa. O amigo anda bem, cara. Ó, vou botar a luva aqui. Agora tem esses robôs malditos aí. Vamos desviando deles aqui. Tradicional. Não acertei ela. Não! Ah, é difícil acertar ela na curva assim. Ai, meu Deus. Agora talvez eu acerte. Vamos ver. Eu errei, droga. Tá muito longe, cara. Mas tá de boa. A gente tá em primeiro, vambora.
Agora ela vai se ferrar. Eu atirei o drone ali pra trás, mas não vai pegar. Tirei a moda louco ali o negócio. Vou atirar isso pra trás, a moda louco agora. Passei pelas abelhas no drift ainda. Vou largar esse peixe bem no meio do negócio aqui. E agora vamos para o avião de brinquedo. Um avião de brinquedo no espaço. Exatamente. Ah, não. Vamos esperar aqui. Pegar uma luvinha. Botar o peixe bem na passada ali. Ah, droga. Fui fazer a manobra e tava muito baixo. Vambora. Olha o trem muito doido aí. O negócio faz até um barulho de trem. Quer dizer, clean lap. Quer dizer que eu fiz a volta sem tomar nenhum ataque, né? Ó, a torcida gritou ali o nome do amigo. Que é amigo mesmo. Vambora. Ah, não, lá vem os robôs, cara. Só a gente vai ir fazendo. Ai, meu Deus, eu caí. Tô muito na frente, eu acho. Sim, eu tô muito na frente, olha no minimap aí. Até larguei ali a moda louco o negócio. Não vai pegar ninguém, mas... Ih, tô muito na frente. O amigo anda muito, cara. Atirar de qualquer jeito pra trás, porque... Vou atirar nisso aqui, ó. Quebrei. Ui! Agora eu acertei, mas quase caí fora do negócio também. Já é aqui a chegada. Vamos chegar fazendo uns drift louco. Beleza. Mais duas estrelas. Vamos lá, vamos completar as 23 estrelas hoje. Vamos lá. O que mais que nós temos agora? Agora a gente vai ter que passar o cadeadinho, né? Ó, agora temos 17 estrelas. Mas eu vou aqui rodar o negócio. Sim, eu tô gastando minha... Spend é gastar, né? Ou, não, é spin que ele tá falando. Spin é rodar. É que spend é gastar. Aí, ó. Começa com um boost no próximo evento. Beleza. Tá, vamos passar o cadeadinho. Droga. Isso aqui. Vamos passar o cadeadinho. A gente precisa de 7. A gente tem 17. Beleza. E aqui. Warp pro próximo capítulo. Quer dizer, teleporta pro próximo capítulo. Vamos ver o que que dá. New tour unlocked. Ah. Então, quer dizer... Olha só, a gente ficou com... Ah, sim, 17 de 32 é só pra gente ter, tipo, um recorde. Quando a gente chegou ali no final, a gente já passou pra cá, olha só. Ah, que interessante. Tá, então vamos fazer o seguinte. Já que a gente tá aqui, vamos fazer os eventos daqui, né, cara? Rosen Valley, select an event. Tá aí agora, o que que é isso aqui? Ah, isso aqui é teleportar pro capítulo anterior, né? Então vamos aqui, ó. Médio também, vambora. Vamos continuar no amigo. O amigo é o personagem de hoje. E é uma corrida ali, né? Então vambora. E exatamente no... Exatamente no... No cenário do amigo, ó. Vambora. E eu já tô em primeiro. Graças ao turbo que eu peguei ali, né? Toma aí pra trás.
Virou o barco a vapor, vambora. Ah, droga, me acertaram. Vamos passar aqui com cuidado. Largar esse negócio ali pra ferrar os caras. Já acertei um. Vambora. Tirei pra trás ali o negócio. Acho que não acertei ninguém. Abre os portões aí, meu. Aí. É, então a gente vai. A gente vai vendo. Nossa, quase bati nesse disco voador. A gente vai vendo como é que funciona os eventos, né? Então, ao contrário do que eu pensava, de que ia precisar os 30, as 32 estrelas, não, é bastava a gente chegar no boost. Interessante. Vou usar a luvinha aqui. Então vai ser mais rápido do que eu pensava abrir esses personagens. Será que a gente consegue abrir um hoje ainda? Eu não sei, cara. Não posso deixar o vídeo ficar muito longo também, né? Ih! Vou largar aqui, mas eu tô muito na frente. Vambora. Pô, não peguei o poder. Nossa, o amigo anda demais, cara. Com esse mod de speed, né? E vocês viram ali que ele tem bastante controle também, né? Então... E tem uma boa aceleração também, então quer dizer, é um personagem bom, cara. Ah, droga. Tirei pra trás. Esse... Eu tô uma vida inteira na frente dos caras. Dá pra parar e esperar eles. Olha só no minimap. E mandei. Vou largar aqui pra trás. Pra Ah, droga, bati nesse negócio. Pra vocês verem como o turbo ajudou bastante, né? Ih! O Ralph, que tá em segundo, eu acho, tá no início daquela curva que eu fiz. Largar um negócio aqui pra ferrar os caras. Ah, droga, errei. Drift, cuidado pra não bater nos outros mexicanos aí. Será que o cara é um mexicano também? Ali tem um negócio que eu mesmo larguei. Tranquilo. Provavelmente esses personagens que eu tô abrindo, a gente vai usar nas copas no nível difícil, né? Vamos lá. Aí está. Mais duas estrelinhas. É tranquilo, hein? Dá pra gente fazer no médico, é tranquilo. Agora, cara... Será que dá pra gente abrir um personagem? Ó, eu acho que ali, ó... Ali em cima vai ter um personagem, então... O que, que é isso aqui? Traffic Attack. Desvie de ondas de tráfego... E passe através do checkpoint no tempo. Beleza. Não tem problema. Vamos sempre no mesmo mod aqui, que esse mod é bom. Temos que desviar das ondas de tráfego, então. Ok. Vambora. Ui, eu falei na largada. Olha o que é isso. Ah, não pode bater nessas carinhas verdes aí. O que é isso aqui, meu Deus? Ah, eu tinha que passar ali, cara. Eu tô loucão. Pensei que aquilo era tipo um raio. Ok. Vamos passar aqui, ó. Ok. Beleza. Isso aqui é fácil. Ah, não. Foi só eu falar. E apareceu um cara ali pra se desviar na... Entrar na minha frente, esses amarelinhos aí. Vambora. Eu vou pegar um negócio aqui. Vou passar por vocês no drift ainda, ó.
Olha os amarelinhos. Sai fora. Sai fora, meu. Manobra. Outra manobra. Domínio total da prova. Outra, esses azuis são mais agressivos ainda. O azul é a polícia. Vambora. Não tem ruim. Faltam três só. Sai fora, polícia. Falta só dois. Ai! Droga! Bati no cara, não podia ter batido, tinha que passar na linha. Eu ganhava tempo. Nossa, tem amarelo aqui, tem os azul. Sai da frente, meu. E aí está. Uma prova muito doida. O amigo tá bem loucão ali, vambora. Vambora, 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 que eu quero ver se dá pra gente liberar um outro hoje. Ó, tem ali alguém ali, ó, na estrela. Vamos lá. Quero liberar aquele personagem ali, hein. Quero liberar aquele personagem ali. Aqui é corrida, normal. Nem fui lá rodar o negócio pra gente não perder tempo. Liguei os motores, vambora. Sai da frente, Sonic. Vamos lá na luta por mais um personagem. É possível que o episódio fique longo. Porque eu fico fazendo as corridas e eu perco a noção do tempo. E como isso aqui não tem edição de corte, né, que eu digo, é tudo, né, cara? Então, toma aí pra vocês. Errei. Ah, droga. Não, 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 sai fora. Ah, droga, errei. Nossa, o negócio bateu lá em cima e saiu. Ok. Ah, luva. Luva não vai adiantar nada aqui. Nossa, dei um mega salto aqui. Por aqui que é pela água. Se eu pegasse a esquerda era veículo terrestre. Por aqui é mais fácil. Vou saltar aqui. Dá um turbinho aqui. Congela esse cara ali. Pô, não congelou o cara. Sai, Shogun, com essa carroça. Olha o Team Fortress ali. Ok. O Pyro. Ah, não. Nossa, o Shogun tá com a abelha ali. Olha as ideias. Toma. E ele largou as abelhas esse partido. Ai! Ah, a luvinha me defendeu das abelhas. Beleza. Nossa. Olha o Dr. Eggman tá aí na frente. O cara tinha se ferrado, eu passei e ferrei ele mais ainda. Agora... Nossa! Nossa, o cara desviou bem na hora. Eu ia acertar. Pô, eu não peguei poder aqui, cara. Duas giradas na transformação, vambora. Aí, pega ele, pega, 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 pega. Ah, ele tava de luva. Ah, droga, a onda era muito baixa. Vou usar a luvinha aqui por via das dúvidas. Aqui dá. E a abelha. Ah, as abelhas saíram em cima. Droga. Tá, não faz mal. Vambora. Siga a nave azul. Dá uma mergulhada doida. E larga o drone no cara.
Ferrou, mas eu ainda não alcancei ele. Mas pegando aqui os turbos a gente alcança. Aí ele vai pegar também, droga. Ah, droga! Largou o peixe. Lembrando que a gente precisa chegar entre os três primeiros, né? Então, tá de boa. A minha chance é agora, hein? Tem que ser um tiro certeiro. Acertei. Pô, mas não foi suficiente pra alcançar ele. Ele bateu ali. Não, eu vou chegar em segundo. Pô, quase deu pra alcançar, mas não deu. Mas tá de boa. Chegamos em segundo, a gente tem que chegar entre os três, tá de boa. O amigo e seu aviãozinho de brinquedo, vambora. E aí ele aparece no trem. Ok. Beleza, agora vamos ver se a gente libera outro personagem. Não, eu quero aqui, ó. Eu preciso de 16 estrelas, eu tenho 23. Quem é? Danica Patrick. Essa é uma... Essa é um... O que isso tem a ver com SEGA? Isso é... Ela é piloto de... Ah, já destravei também, não precisou nem... A gente, tipo, compra o personagem, né? Não precisou nem... Aqui precisa de 24 estrelas pra seguir. Vamos fazer isso aqui agora. Não precisou nem correr contra ela. Ring Race. Passe pelos anéis para evitar de perder tempo. Passe em todos os checkpoints para vencer. Ok, vamos fazer isso aqui. Ó, agora tem ela aqui, ó. Ela é de Fórmula Indy, se eu não me engano. É uma piloto. Bom, então, aí está mais um analista para o próximo episódio, né? Então, vamos continuar com o amigo, que ele é o personagem de hoje. Vamos fazer só esse evento aqui e vamos parar, cara. Senão o episódio vai ficar enorme. Já deve estar com uma meia hora, mais ou menos. Pois ninguém assiste, né? 3, 2, 1, go! Vambora. Tem que passar nos anéis, parece simples. Vamos ver. Ganhei um boost, vamos tacar boost aqui. Uma corrida aérea agora. Ah, eu ganho o boost de vez em quando. Aqui começou a complicar. Tava fácil no início, ó. Vamos dar boost aqui. Falta dois checkpoints. Peguei uma moedinha, sempre bom. Então, taca ali boost aí, taca um turbo, senão a gente não chega. Vambora. Checkpoint. Nossa. Que caminho doido isso aqui, meu. Ai. Aqui. A gente não passa. Meu Deus. A gente não passa ali por cima na corrida normal nesse cenário. Ai, nem por aqui por dentro também. Ah, e isso quer dizer o quê? Que eu vou me ferrar? Que eu perdi um anel? Não, aqui tá o final, beleza. Passei. Perdi um anel, mas ainda passei. Exatamente. Evento completado. Beleza. Bom. Já descobrimos um dos personagens que abre nesse segundo World Tour. Agora, qual será o próximo? Eu não sei. Porque a gente não pode avançar daqui, ó. Provavelmente é pelo caminho dali de cima. Vamos deixar pra ir pelo caminho ali de cima no próximo episódio. Porque a gente não fez aqui também, né? A gente precisa fazer. Certo, gurizada. Então agora nós temos... nós temos outro personagem que é exatamente... A Danica Patrick, né? É o nome dela. Deixa eu ver, eu vou apertar aqui só pra gente ver os personagens aqui de novo. Aí, ó. É, a Danica Patrick.
tá? Então, deem uma olhada aí na descrição pra votar pro próximo episódio o piloto. E a Danica Petro, que também tá valendo já pro próximo episódio, beleza? Então tá, gurizada, ficamos por aqui nesse episódio, senão vai ficar longo demais, já deve estar longo. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Não esqueçam de clicar no gostei se gostaram. Muito obrigado, um grande abraço a todos, tudo de bom e até o próximo vídeo, gurizada.